Bom, que bom, pessoal, tudo bem com vocês? A segunda tentativa de fazer aqui o vídeo para vocês, que a primeira deu para baixo. Não pus áudio! Que porcaria, cara. Que porcaria, António, Manuel. Prontos, vamos aqui ao site do Indiegala. Ah, vocês estão a ver. Aqui a câmera não está assim muito bem posicionada, mas pronto. Está aqui de cima do coisa, mas fazem o login. Eu vou deixar o link na descrição. Vocês entram, fazem o login na vossa conta. Vamos por aqui. Este. Vamos por este. Vou experimentar este. Ah, tem que fazer o login. Boa, Manuel. Login, Manuel. Login, vai aqui. Vocês usam a vossa conta. Eu venho já. Pronto, já entrei. Haha, queriam ver, não é? Haha, nanana. Nananana. Enquanto é que eu estou a contar aqui com o Gmail dos Games Fish. Vamos aqui à nossa... Estão a ver? É a minha livraria. Os jogos que eu já baixei. Que já pus na minha... Na minha biblioteca. A Livary. Estes são os jogos que eu posso jogar. Tem para Windows, tem para Mac. E o Safe Not Safe. Dá para Mac também. Pronto, depois vocês vão aqui. E adicionam um jogo que querem gigarem. Entenderam? Free Games, vamos ver este. Vamos ver este, este que é este. Não, show de bala. Olha, este também dá para Mac, estão a ver? E Linux também, show de bala. Adam Delivery. Adam to your collection. Thank you, very nice. A ver, fácil, barato, dá milhões. A ver como é que é? É fácil e barato. Manuel, só é coisas fáceis e baratas. É tudo de graça. Mas aqui, Wake up. Isto é de quê? Terror. Só pode. Deixa eu ver. Oh, também já está na minha coleção. Ok, ver? Para vocês verem um jogo. Dá para ver um jogo. Deixa eu ver como é que é o jogo. Ah. Oh. Suspense. Pronto, eu não mostro mais. Não mostro mais. Suspense. Depois vocês vão lá. E vejam. Agora que vamos aqui ao My Profile. Vamos ver aqui. Store. É aqui neste. Pronto, estão a ver os que eu baixei. Aqui é pronto. Ficou aqui todos estes por acaso. Estes dois últimos que baixei. Dá para Linux e Mac. E Mac. E para Windows. Dá para os três. Já sabem. Foi uma dica rápida. É, espero que tenham gostado. Já sabem. Vou aqui a Devon Showcase. Vocês têm 3 dias, 6 horas, 32 minutos e 11 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E faltam 3 dias e 6 horas e 31 minutos para vocês baixarem os jogos grátis. E não se esqueçam de passar pelo meu canal, não é? Isso é uma coisa muito interessante, passar no meu canal. Vocês deem um likezinho, não é? Likezinho ao Manuel, né? Vocês se inscrevem aqui. YouTube.com. Vamos ver. Fácil, fácil. Agora vão aqui e escrevem. Games Fish. Games Fish. Vamos ver o que é que aparece. Olha o bonequinho. Bonequinho interessante. Carrega no bonequinho. Show de bala. Eu já sei, pá. Tem calma que eu tenho dinheiro. Vocês depois aqui neste aqui eu não tenho que estou, mas vocês têm que subscribe, você carrega lá no botãozinho, chinca o olho ao botãozinho e inscreva-se aqui no canal do Manuel. Muito obrigado. Pronto. Já está. Chega de publicidades. Bom, era isto que eu queria dizer para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo de jogos grátis aqui para vocês. Divirtam-se, baixem. Ou metem na livraria e baixem um pouco depois se quiserem. Olha este aqui também é engraçado. Deixa eu ver qual é este. Oh! Oh! Oh, tem também. Ah, sim, mais um. Já está, pronto. Não se esqueçam de dar um joinha, de partilhar aí para o pessoal de baixar também. Beijinhos e abraços. Fui! Tchau, tchau!